Boa noite, Machado, tudo bem? Uma satisfação estar aqui novamente em 2022. Estávamos com saudade. E eu também, falaste que pode assistir o programa pelo site da TVE. E eu também, usualmente, assisto pelo Facebook. Também assisto o programa pelo Facebook. Exatamente. É uma das vantagens que eu tenho, que eu tenho pelo Facebook também. Parabéns pelo filho que nasceu, está fazendo um mês agora, João. Um mês e meio. Um mês e meio. Então, parabéns pelo menino, que corra da melhor maneira possível. João, vamos lá para as perguntas. A primeira é do Fábio, que está com o pé do fundo. A minha mãe, que está com o pé, que está pesada em dificuldade da economia, vem crescendo, e tem sido bom resultado pelo tempo. Agora eu estou tentando criar a ordem e, no entanto, não estou conseguindo selecionar bons profissionais. E isso está impedindo a expansão do meu negócio. O que eu posso fazer, senhor São Fábio, lá de Sapucaí? Boa noite, São Fábio. Primeiramente, parabéns, né, pelo crescimento, pelo sucesso da sua loja de autopeças, né? E essa questão que o senhor está passando, né, é algo que muitas empresas enfrentam, né, que muitos negócios deixam de crescer por essa dificuldade de achar bons profissionais. Mas tu vê assim, às vezes tu vê o vizinho do lado não consegue gente para trabalhar e o outro concorrente cresce e consegue achar pessoas. Não, mas como é que um consegue e o outro não consegue, né? Tipo assim, ah, gente, eu não consigo achar ninguém para trabalhar domingo. Eu vejo os shoppings, todos os shoppings operando a pleno, com pessoas trabalhando. Então, como é que uns conseguem e outros não, né? Hoje no Brasil, Machado, nós estamos aí em torno de 13 milhões de desempregados e muita gente boa disponível, né? O problema é que, às vezes, o profissional ele se cerca de bons profissionais, com um bom contador, um bom advogado, mas ele esquece de um profissional importante do algo que é fundamental numa empresa, que são as pessoas, né? Ele acaba deixando de contratar um profissional para ajudar. Geralmente, como é que as pessoas, se nós tivermos pequenos negócios, alguns médios negócios, como é que é o processo de seleção? É muito na indicação. Tem alguém para me indicar? Né? Ele entra num grupo lá do WhatsApp de alguns profissionais da área dele lá e pergunta: tem alguém para me indicar para trabalhar numa tal área aqui? Né? Ou é um amigo, um familiar, um conhecido? E aí acaba sendo esse é o processo de seleção, uma conversa ali de 10 minutos e a pessoa tá, aceitou trabalhar, contrata. Quando, na verdade, ele tem que dar uma atenção especial nisso. Eu falo muito, Machado, às vezes tu vê um restaurante que a pessoa investiu lá R$1 milhão naquele restaurante, tudo muito bonito, uma excelente decoração, um arquiteto, uma equipe que fez a execução do projeto muito bonito, né? Tu vai lá, a comida boa, mas o atendimento ruim. Daí tu vê o que acontece, tu acaba deixando de ir lá novamente porque tu foi mal atendido. Né? Então, um exemplo, né? Às vezes também é tudo maravilhoso, mas muitas vezes uma pessoa faz um investimento muito grande
em equipamentos, em máquinas, né? E estrutura, mas deixa esquece de uma coisa importante. O Abílio Diniz fala isso, que uma qualquer empresa é feita de pessoas e processos. São duas coisas, pontos cruciais de uma empresa. E as pessoas acabam, os empresários, os gestores acabam investindo muito em outras coisas, que também são importantes, é claro, mas esquece de uma coisa, uma empresa sem pessoas não funciona, né? Então, tu tem que investir em equipamentos, investir em marketing, investir em várias coisas, mas deixa um ponto importante de lado, que é a pessoa. Então, a gente tem a nossa sugestão para o seu Fábio Safkai, que, de repente, é um excelente gestor, está tendo sucesso no seu negócio, né? Ele tem que contratar uma pessoa ou uma empresa especializada na área de recrutamento e seleção de pessoas para auxiliar ele nessa importante tarefa de formar, de achar a pessoa certa para a vaga que está sendo disponibilizada. Então, essa é a nossa dica, né, para o Sr. Fábio, né, que daqui a pouco, se ele está com essa dificuldade, que ele busque um profissional que vá auxiliar ele nessa tarefa, que é uma tarefa crucial e, no caso dele que está falando agora, é importantíssima para o crescimento dele. A gente vê muitas empresas, Machado, que desistem dos seus sonhos, deixam de crescer, porque não conseguem formar a equipe. Então, esse é um ponto importante, que ter um profissional de RH nesse processo de recrutamento e seleção, de pôr um processo também de implantar um sistema de RH para manter as pessoas dentro da empresa, também é muito importante. Obrigado, senhor Luciano, pela pergunta, né? E esse é um fato muito comum que acontece às vezes. Vamos supor, o caso do seu Fábio, ele não teve, às vezes a pessoa contratou uma pessoa para auxiliar no processo seletivo. Achou uma pessoa com muita experiência, com bastante conhecimento, e daí o gestor, o empresário, acha que essa pessoa, ela tem condições de começar amanhã e dar um resultado a pleno no segundo dia. Ela já tem lá 3, 5 anos de experiência, então vai chegar aqui sabendo tudo, né? Isso não é uma verdade, ela tem conhecimento técnico, mas ela não conhece a cultura da empresa, ela não conhece os processos da empresa, ela não conhece o código de conduta da empresa, não conhece o sistema, cada empresa utiliza um sistema diferente às vezes, ela não conhece o sistema, ela não conhece os clientes. Então, o que a empresa, a Luciana poderia fazer? Ela deveria instituir um processo de integração, né? Que geralmente o profissional ali fica em torno de 5 a 15 dias num processo de conhecer a empresa, né? Algumas empresas também definem a figura de um padrinho, de uma madrinha, para auxiliar ele em algumas dúvidas do dia a dia. Então, o processo de integração é muito importante para que essa pessoa fique na empresa, né? E que a empresa consiga tirar o máximo desse conhecimento, dessa experiência que essa pessoa tem, no caso aqui a senhora Luciana, né? Para que ele possa obter melhores resultados. Não adianta botar a pessoa lá de como é que a gente fala, né? Aparecer de paraquedas no setor, né? Mas ela tem que ter todo um processo para conhecer. São muitas mudanças. Cada empresa, mesma empresa do mesmo segmento, tem características, processos, sistemas completamente diferentes. Então é importante implantar um processo de integração na empresa. Bom, Sandra, então eu agradeço pela pergunta, né? Isso também é uma situação que ocorre, é um problema, pode gerar, além desse descontentamento interno,
gerar um passivo trabalhista enorme, já que tem pessoas que estão na exercem a mesma atividade e têm salários diferentes. Então, isso também poderá, né, gerar um passivo tributário aos nossos colegas aqui da bancada aqui, aqui da área trabalhista, podem falar até com mais, mais propriedade sobre esse assunto, né? Mas isso é um problema de clima, de que vai impactar muito no clima da empresa, além de gerar esse passivo tributário. Teve uma empresa, uma vez, Machado, que só que a folha de pagamento era realizada fora da empresa, né? E a única pessoa que tinha acesso a essa folha de pagamento era o diretor executivo da empresa. De tão sigiloso que era, porque tinha esses problemas de salários de pessoas da mesma função com salários diferentes. Então, isso gera um clima, acaba impactando o desempenho da empresa, né? Então, qual é a solução? A solução passa por conta de uma empresa, um profissional, que vai implementar um plano de cargos e salários, né, com definições claras das atividades que serão exercidas por cada cargo, né, com os pré-requisitos para futuras promoções e contratações. Quando, claro, nesse processo de implantação, leva um tempinho para criar essas adaptações, né, para todo mundo se encaixar nas caixinhas. Mas é importante ter um plano de cargos e salários com as atividades, com as responsabilidades, com a autonomia que cada função tem e ali o seu salário especificamente. Então, é algo muito importante e que, infelizmente, algumas empresas acabam, no processo de crescimento, né, acabam meio que sendo algo muito rápido e acabam deixando essa parte de lado e é uma parte que é muito importante. Olá, dona Silvia, obrigado pela pergunta, né? No mercado existem excelentes empresas de RH que podem lhe auxiliar nessa atividade de encontrar um supervisor comercial. Tem empresas que têm experiências em determinadas áreas. Tem empresas que, por exemplo, trabalham muito na área de tecnologia, tem pessoas que trabalham em agências de emprego, trabalham muito na área da saúde, né? Tem equipes que trabalham, tem agências que trabalham muito com equipes de vendedores. Então, o mais importante nesse caso, nós tivermos, chama para a empresa que esteja que trabalhe mais com o processo de seleção de lideranças, né? Então, de supervisor, de gerente, né? Que tem processos de seleção mais estruturados, que vão lhe auxiliar em achar esse profissional que a senhora está procurando, que é um supervisor comercial, né? Com uma aplicação de testes, vão analisar a experiência, se a pessoa também tem habilidade de fazer a gestão de equipes, né? Então, indicamos essa segunda opção de uma empresa que tenha mais especialidade nessa área de recrutamento e seleção de lideranças, de média gerência, né, de coordenadores, supervisores e gerentes. Primeiro, sinto, né, pelo problema que você está passando agora, senhora Adriana, né, que é algo bem difícil. Uma vez, Machado, eu estava em Santa Maria, sexta-feira, após o expediente bancário,
fui tirar um extrato e o dinheiro da minha conta tinha sumido. Imagina, eu fiquei sexta, sábado, domingo, até chegar segunda-feira, às 10 horas, para poder ir na agência, para poder relatar o ocorrido, né, para ver o que poderia ser feito. Né? Naquele caso, isso foi alguns anos atrás, né, o banco, cada banco tem seus formulários, padrões para preencher, o seu RID, alguns pedem também uma carta de próprio punho, relatando o ocorrido, né? E quando é a falha de segurança do banco, né, eles geralmente realizam esse ressarcimento. Leva uns dias, né? Às vezes a pessoa está um pouco precisando daquele dinheiro, mas alguns dias o banco faz esse ressarcimento desse valor que você dá conta. Né? Então, falo por minha experiência própria, um susto que ele teve alguns anos atrás, né, que a gente fica muito ansioso, muito preocupado realmente. O problema é quando, às vezes, Machado, que hoje tem vários tipos de golpista, né? E tem alguns que ligam para algumas pessoas e com um repertório, com uma linguagem muito, muito semelhante que os operadores que operam por telefone dos bancos, né, utilizam, e acabam, às vezes, usando toda uma argumentação que leva a pessoa a falar a senha, tá? Nesses casos em que a pessoa falou a senha por telefone, né, já fica um pouco mais complicado para a empresa, para o banco ressarcir. Mas não impede, nesses casos, então, que a pessoa não tenha um sucesso na via administrativa com o banco, né, para reaver o seu dinheiro de volta, a recomendação é que ele procure um advogado especializado em crimes da internet, para que possa auxiliar nessa busca, dando ressarcimento desses valores. Mas, então, quando geralmente é uma falha de segurança do banco, o banco geralmente preenche esses formulários e eles ressarcem o valor. O problema é quando a pessoa se envolve com um tipo de golpe em que ela relata, né, por telefone, por outro meio, ela informa, eles alegam que é uma renovação de atualização de cadastro e começa a envolver a pessoa com um monte de informação, né, e acaba a pessoa falando. Então, esse é um caso um pouco mais difícil, mas aí o recomendado é buscar aí a ajuda jurídica com um advogado especializado. Olá, seu André. Então, obrigado pela pergunta. Parabéns pela coragem de mudar de área, né? Geralmente nunca é algo muito fácil e deve ser algo muito bem planejado, né? Começando por cursos, a participação em palestras, leitura de livros, né? Para que a pessoa possa se preparando, né, adquirindo conhecimento dessa nova área que está sendo procurada, né? E também, muitas vezes, com esse preparo, né, com esses cursos, com essas palestras, às vezes o recomendado é que ela procure, primeiramente, uma oportunidade na empresa que ele já trabalha, né? Seria o plano mais fácil de fazer essa virada de chave quando ela, na própria empresa, que a pessoa já está trabalhando, né? Porque tem que ser planejado e a pessoa tem que fazer até uma reserva financeira, porque ela, de repente, o seu André, ele já tem uma boa experiência na área administrativa. Então, ele já tem uma certa senioridade e já tem uma remuneração maior por essa experiência que ele tem ao longo do tempo. Se ele vai começar numa área nova, ele vai começar júnior, né? Ele está começando novo nessa área. Então, geralmente, tem nesse recomeço, pode haver uma redução da remuneração do salário dele. Então, é importante que ele faça uma reserva financeira, né, para prevendo, né, esse período aí que ele vai ter uma redução da renda e, às vezes, nem sempre consegue reduzir as suas despesas fixas do mês. Então, é importante você fazer esse planejamento, uma reserva financeira, para que ele consiga fazer essa virada de chave de uma maneira mais tranquila possível. Fernando,
Bom, a senhora Maria Fernanda, então, muito obrigado pela sua pergunta. Vai ser esclarecido para muitas pessoas, seja para quem está contratando como para quem está sendo contratado. São formas de contratação completamente diferentes. MEI é uma empresa, um CNPJ, né, que tem uma pessoa especializada que tem algum conhecimento, experiência, que presta serviço para várias empresas. Né? Então, é um modelo diferente. Muitas empresas estão correndo risco na forma de querer contratar MEI ao lugar de uma CLT. Né? Porque, vou dar um exemplo. Né? Por exemplo, um eletricista que tem um MEI, que presta serviço para várias residências e para várias empresas. Há uma demanda específica, eles ligam lá para o seu José, ele vai lá e faz o conserto que ele foi contratado para fazer lá na área elétrica, tá? Seja da casa, seja da empresa, e cada empresa, cada pessoa, ele vai dar a sua nota fiscal de prestação de serviço. Agora, imagina o contrário, uma empresa contrata o seu José, o eletricista aqui, exclusivamente para aquela empresa. Ele vai trabalhar apenas para uma empresa, ele vai ter horário fixo de trabalho, ele vai ter uma remuneração fixa e ele vai ter subordinação. Ele vai ter todos, é uma forma de cotação de CLT mascarada de MEI. Então, isso tudo vai gerar um grande passivo trabalhista, no caso, se a senhora Maria Fernanda assim o quiser, ela vai ter um grande risco trabalhista contratando uma pessoa, um MEI, para fazer trabalho de posto de empregado. Então, MEI é para esse serviço, é quando uma pessoa trabalha, presta serviço para várias empresas. De maneira geral, estou explicando, né, Machado? Então, mas se ela não vai especificamente para a empresa, isso é ele tem que ser contratado pelo regime da CLT, contrato normal, fundo de garantia, férias, 13º. Se é um profissional pontual que vai prestar serviço para ele e para outras empresas, que não vai ser subordinado, não vai ter uma remuneração fixa, né? Então, são formas de contratação diferentes. Então, eu fico feliz pela essa oportunidade de esclarecer isso, porque muitos empresários estão correndo o risco de contratar um empregado como se fosse MEI. E isso tem um risco muito grande, né? Então, é importante isso também. A pessoa também que está sendo contratada nessa condição, saber dos seus direitos, né? Porque às vezes algumas empresas optam por contratar como MEI para reduzir custos, mas na verdade pode estar incorrendo um risco trabalhista muito enorme. Então, realmente nós também ficamos imensamente felizes com o fato de ter nascido aqui no nosso. Então, muito obrigado pela sua presença aqui. Volte sempre. As portas estão sempre abertas para que você venha ao nosso programa. Hoje nós tratamos de... Thank you.